capa deste mês é a deliciosa espanhola Helena, uma capa que vai surpreender todos os leitores. É uma mulher que personifica tudo aquilo que a Maxime é. O nosso decor hoje é Cascais, uma zona fabulosa, histórica. Na parte da fotografia temos o Bernardo Coelho, que além de ser muito divertido, é um fotógrafo que deixa muito à vontade as modelos, portanto o resultado final é sempre fabuloso, aliás como em outras edições que o Bernardo já fotografou. Acredito que vocês vão gostar imenso desta edição, vão adorar a nossa Premier Dame, que é a Helena Rincón, em particular os adeptos do Benfica. Divirtam-se! Oh, how he crossed us so naturally. O briefing do Nuno Lago cria imagens de referência de anos 50, 60, imagens de cinema dessa altura, referências da atriz Mónica Bellucci, e escolhi a Casa de Santa Maria, uma casa muito enigmática aqui na zona de Cascais, e a Helena portou-se super bem. Ela fez o trabalho com muita facilidade e é uma modelo fantástica. Espero que gostem do meu trabalho, comprei a máquina. Cascais, na produção de Helena Garcia, na Casa de Santa Maria. Esta produção é bucólica, com muita sensualidade, como a própria Helena é. Espero que gostem do resultado. Olá, sou Helena, vou fazer a nova portada de Maxime de setembro. Lo he passado genial, o trabalho ha sido maravilhoso. É a segunda vez que hago uma produção para este tipo de revista y la verdad que me he sentido muy cómoda, muy identificada por el mundo de Italiano, Mónica Bellucci, toda esa historia. Y nada, el trabajo del fotógrafo chapó, espectacular. Nuno también es increíble. El trabajo de maquilladores, peluqueros, todo muy bien. Y nada, y no he podido ver nada, lo poco que he visto sé que va a salir muy, muy, muy bien. Y os animo a que compréis la revista. Un besito, lectores.